Fala galera Plus, sou eu, Fernando Silvertube, trazendo esse vídeo novo hoje para vocês aqui no canal Fernando Silvertube Plus. Vídeo para mostrar o clima agradável de chuva do dia 5 de fevereiro de 2023, aqui na comunidade Lagoa Grande, aqui em Itaburu, Ceará. Se você for novo aqui no canal Fernando Silvertube Plus, se inscreva, ativa o sininho, deixe seu like e venha fazer parte aqui dos vídeos, porque aqui tem conteúdo de sertão de qualidade para vocês, tá bom? Vídeo especial, gravado no mesmo dia e postado no mesmo dia, que eu sei que é isso que vocês gostam, tá bom? Deixa o like, fortalece o nosso trabalho, porque aqui tem vídeos todas as semanas, tem 3, 6 vídeos por semana, e aqui você encontra o melhor conteúdo de qualidade. E quero pedir também a todos que se inscrevam no canal Fernando Silvertube, também meu canal principal, o link aqui na descrição e nos encardes acima. Ajuda este canal a crescer para que a gente possa sempre trazer os melhores vídeos e os melhores conteúdos para vocês que me acompanham aqui nos meus, tanto no Fernando Silvertube Plus quanto no Fernando Silvertube. Conteúdo de qualidade, só aqui a gente tem, tá bom? Vídeo de sertão que eu sei que vocês gostam. Vou encerrando esse vídeo por aqui e vou deixar vocês com o videoclipe desse clima de chuva aqui, do especial aqui na comunidade Lagoa Grande, Itaburu, Ceará. Valeu, gente, tamo junto e até o próximo vídeo. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake